Chegou o nosso momento de adoração, o Santíssimo Sacramento. Nós rezaremos junto com você, por você, diante de Jesus Eucarístico. Você pode enviar suas intenções através do nosso chat no YouTube, também através do nosso direct no Instagram. Eu quero, antes de nós darmos início, fazer a leitura da Palavra de Deus que norteia todo o programa de hoje e vai nortear também esse momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. A passagem está no Evangelho de Mateus, capítulo 24, versículos de 32 a 35. Compreendei isso pela comparação da figueira. Quando seus ramos estão tenros e crescem as folhas, pressentis que o verão está próximo. Do mesmo modo, quando virdes tudo isso, sabei que o Filho do Homem está próximo à porta. Em verdade vos declaro, não passará esta geração antes que tudo isso aconteça. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não passarão. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não passarão. Vamos nesse momento, então, dar início à adoração ao Santíssimo Sacramento em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Cantemos enquanto o Senhor Jesus entra no estúdio do Fazendo Barulho para ser adorado por todos nós. Cantemos. Ao que era, que é e que há de vir, sejam dados meu louvor e exaltação. Sejam dados domínio e poder, força, honra e glória, e glória, e glória ao que era, que é e que há de vir. Sejam dados meu louvor e exaltação. Sejam dados domínio e poder, força, honra e glória, e glória, e glória. Ele é digno. Ele é digno. Ele é digno de receber a coroa, a vitória, meu tudo e Senhor, o Cordeiro de Deus. Ele é digno, Ele é digno de receber corações em louvor, qual incenso de amor, todo amor e adoração para sempre, para sempre, para sempre, para sempre. E vamos todos a uma só voz louvar o Senhor, agradecer ao Senhor, porque Ele se faz presente aqui, no meio de nós. Senhor, porque mais uma vez vamos agradecer ao Senhor por essa graça, essa oportunidade de estarmos diante dEle, mais uma vez tu o atrais, Eterno, Senhor, que entra no coração, tempo e se entra nas torna nossas um vidas, conosco. na nossa história. A eternidade, que é o próprio Mais uma Deus, vez, Senhor, nós agora paramos, abre o seu coração paramos tudo, a cada um de Senhor. nós nessa adoração ao Santíssimo Estamos aqui Sacramento. diante de Ti para te Muito adorar, obrigada, te Senhor, amar, porque neste para momento entoar, nós podemos Senhor, o adentrar louvor na que Tua é intimidade,
Porque Obrigado, neste momento, Jesus, Senhor, por nós esta podemos graça que experimentar te da pertence. alegria do céu, Porque te da adorando, alegria, Senhor, que é de ter a joelhos tua dobrados, vida cantando em a tua nós, santidade, Senhor, da alegria nós que é poder antecipamos contemplar-te a eternidade. e sermos renovados, Estamos fazendo sermos agora, revigorados Senhor, no aquilo amor. que nós faremos por Muito toda a obrigada, Senhor eternidade. Deus, porque Tu tens uma Cantar o eternidade teu louvor, preparada para cantar a nós. tua glória. Muito obrigada, Senhor, porque os Estamos desafios fazendo, desta Senhor, vida não aquilo se que nós comparam à faremos glória por todos os futura, séculos dos séculos. a glória que nós contemplaremos amar, te eternamente adorar, unidos a Ti. Cantar o teu Muito nome, obrigada, Senhor, cantar a tua vitória, porque hoje, cantar o no teu tempo de senhorio, hoje, cantar a tua agora, beleza, Tu vens revelar exaltar Teu teu amor, santo nome. a Tua misericórdia, Obrigado, Senhor a Tua Jesus. benevolência, Somos a teus, Tua bondade somos a tantos teus, corações. e Tu és nosso. Tu és digno, Senhor. Obrigado, Senhor. Sejam dados a Ti Obrigado, domínio, porque poder, agora força, o nosso honra, coração é glória, invadido por porque esta só Tu és presença. digno. Só Tu Obrigado és digno porque de o nosso receber a coração é honra, o tomado, louvor. Senhor, E nós queremos, esta Senhor, nos presença. derramar na Tua presença, todo em amor. louvor, porque nós sabemos Somos teus, que o louvor Somos nos tira do teus. centro e coloca, Senhor, a Ti O nosso como coração, centro das nossas vidas. o nosso A Ti coração a é honra. teus. Nós reconhecemos, Senhor, que só Tu Nosso és e coração basta. é teus. Nós reconhecemos, Senhor, que só Tu podes saciar a sede de infinito dos nossos Somos corações. teus, Senhor. A sede de infinito, a sede de eternidade. Obrigado, Jesus. E como Somos Pedro, na teus. Tua presença, nós podemos dizer a Somos quem iremos, teus, Senhor, se só para Tu sempre. tens palavras de vida eterna. Para sempre, A quem iremos, Senhor, se só para Tu sempre tens somos palavras teus. de vida eterna. Para sempre somos Neste momento, teus. meus irmãos, nessa adoração, Deus vai Somos teus. nos fazendo deparar-nos com essa realidade. A quem iremos, Senhor? Só Tu tens palavras de vida eterna. Nós somos Teu povo, tantas vezes cansado, fatigado, Senhor, pelos cansaços da vida, pelos pecados, por percorrermos estradas longe de Ti. E hoje nós voltamos para Ti. A quem iremos, Senhor? A quem iremos, Senhor? Só Tu tens palavras de eternidade. E se você ora no Espírito, vá orando neste momento em línguas. Vá permitindo que o seu coração seja convencido dessa verdade, de que só o Senhor tem palavras de vida eterna. Vá permitindo que essa eternidade vá adentrando todo o seu ser, suas preocupações, suas agitações, seus medos, suas paralisias. O Senhor deseja nos colocar neste movimento de retorno a Ele. Muito obrigada, Jesus. E se você não ora em línguas, vá dando nomes ao Senhor, vá dando nomes às realidades da sua vida que necessitam de conversão, que necessitam deste encontro com a misericórdia de Deus. Hoje é o dia da salvação, meus irmãos. Hoje, Deus preparou este encontro conosco hoje para nos salvar. Se você deseja o céu, se no teu coração tem um desejo imenso pelo que não passa, pela eternidade, por contemplar o Senhor face a face, agora é a tua oportunidade. O Senhor me dá o entendimento que para nós que desejamos viver com Ele por toda a eternidade, o louvor é a forma de antecipar no hoje, no agora, no presente, aquilo que nós viveremos com Ele por toda a eternidade. Com todos os santos e anjos do céu, nós cantaremos sempre, para sempre: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. E agora, mesmo que de forma imperfeita, limitada, por meio do louvor, da nossa gratidão, do nosso reconhecimento, nós podemos antecipar a eternidade agora. Nós podemos gozar do céu, do gostinho do céu, através desse momento de adoração. Libera o teu coração.
Libera os pesos do teu coração por meio do louvor. Transforma as tuas ameaças em oportunidade de louvar. Transforma as tuas dúvidas, transforma as tuas ansiedades, os teus medos em louvor. Vai louvando ao Senhor. Agradece a Ele pelos pequenos e grandes detalhes da tua vida, pela providência dEle na tua vida, que é muito maior do que aquilo que tu consegues hoje compreender. Nós te adoramos, Senhor. Louva. Entrega o teu coração em louvor, em adoração, porque assim tu já poderás agora experimentar do céu, da eternidade, do que não passa. Louva, louva com as tuas palavras, com aquilo que você viveu hoje, no dia de hoje, com todos os desafios e graças. Louva, entrega o teu coração em louvor, em gratidão. E assim vai sentindo brotar no teu coração um novo amor, uma nova fé. E assim vai sentindo brotar no teu coração um novo desejo de santidade, de eternidade, do que não passa. E assim vai desapegando o teu coração desta terra, porque o teu coração não foi criado para esta terra. O teu coração foi criado para a eternidade, para o que não passa. Louva, louva, entrega, abre os teus lábios. Abre os teus lábios, louva. É o próprio Jesus que está aqui em meio a nós. É o próprio Jesus que nessa noite visita a tua casa, a tua vida. Louva ao teu Deus, louva ao teu Senhor. Graças novas derramadas sobre nós. De uma legião de anjos que é enviada por Ele neste momento. Jesus envia uma legião de anjos para adentrar a casa de cada pessoa agora que acompanha este momento de adoração. Através da televisão, através da internet, através da rádio. E esses anjos a serviço de Deus, enviados pelo próprio Jesus, eles adentram as casas para, como servos do Senhor, transformar este lugar num lugar celeste. Retirando do ambiente das casas, o Senhor me dá a visão de salas das casas, onde as pessoas estão, e os anjos vão trabalhando, retirando destes ambientes as coisas desagradáveis ao Senhor, aquilo que não agrada ao Senhor, mas também realizando obras em nome de Deus, de transformação dos corações, porque este céu começa no interior de cada um de nós. Este sabor do céu começa nos corações, e Deus envia os anjos como servos, como faxineiros dos corações, para deixar este coração como o céu, para a habitação da glória divina. Você pode pedir a ajuda do teu anjo da guarda. Você pode pedir a ajuda desses anjos que agora o Senhor nos envia. Porque mais do que nós, eles sabem louvar, pois já contemplam face a face o Senhor. Ensina-nos, ó santos anjos, a adorar, a louvar, a dobrar o nosso coração, a render-se em adoração. Santo, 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 santo. Santo, santo, tu és santo, Senhor. Se você não consegue encontrar palavras de louvor, vai dizendo santo, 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 tu és santo. Repete, repete, abre os teus lábios e diz santo, santo, santo. Tu és santo, o Deus Todo-Poderoso, o Senhor, o meu Deus, o meu amor, o meu amado, o meu Jesus.
Muitos O Senhor me dá a recebem. imagem de uma mulher que, ao iniciar, assistir, participar desta adoração, estava deitada, sem forças, prostrada, cansada, desanimada. E na medida deste louvor, a tua alma vai sendo elevada e o teu físico vai sendo restaurado. E agora o Senhor te convida, como prova desta fé, desta obra que Ele está realizando na tua vida, a colocar-se de joelhos diante da TV e cantar com os teus lábios o louvor, repetindo: Santo, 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 Senhor, Tu és santo, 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 Santo. O dom de orar no Espírito, para adorar o Senhor, para louvar e proclamar que Ele é santo. Muitos são visitados por esta graça de Deus, tendo os corações despertados para o louvor e a adoração, e compreendem o que o Senhor dizia e hoje nos diz novamente. Quando lemos no Evangelho, chegará o tempo em que os verdadeiros adoradores adorarão em espírito e em verdade, não mais num lugar específico, mas adorarão em espírito e em verdade. Por isso também as casas, os lares deste momento, também pessoas que acompanham dos hospitais, estes lugares são transformados em lugares de adoração ao Senhor, para proclamarmos que o Senhor é santo, santo, santo. O nosso louvor, a nossa intercessão, a nossa súplica sobem aos céus como um incenso. E este incenso volta quebrantando os corações mais duros, mais resistentes, mais pesados. E o Senhor vai alcançando nesse momento para nós graças de conversão muito profundas. E Ele fala de forma particular a um homem que dizia não crer em Deus e que por curiosidade esteve por alguns minutos assistindo a esta adoração. E a ti o Senhor dá a graça de dizer: sim, Senhor, eu creio que Tu és o Cristo, o Filho de Deus, aquele que devia vir ao mundo. E você experimenta agora, confessando a sua fé, a doçura de estar na presença de Deus. Bendito sejas Tu, Senhor, por mais esta graça alcançada. Eu não estou longe de você. Eu estou perto. Eu estou dentro de ti. Eu enxugo o teu pranto. Eu consolo o teu coração. Eu te faço um bem-aventurado. Hoje, eu te faço um bem-aventurado. Tudo passará. Tudo passará. E eu te levo nos meus braços. Carrego contigo tua dor, teu sofrimento. Porque eu estou perto.
porque eu estou dentro. Senhor, obrigada por tantas libertações realizadas em nós. Nós que muitas vezes falamos palavras de maldição, de murmuração, proclamamos isso sobre nossas vidas e de tantas outras pessoas. Fomos libertos para cantarmos as tuas maravilhas e os teus louvores. Fomos libertos, Senhor, por meio do louvor. E essa graça nos encheu do céu, da eternidade. Como é bom estar na tua presença. Como é bom, Senhor, estarmos perto de ti. Nós queremos com esta canção responder, cantando a tua santidade, cantando que tu és santo, assumindo as graças desta adoração, de deixarmos o velho para trás e acolhermos o novo tempo, o teu tempo nas nossas vidas. Como é bom poder estar em tua presença. Em meio a nós vens habitar, queremos te adorar. Nova terra, novo céu, tu vens trazer a nós. O que era velho já passou. Tudo se renovará. Tudo se renovará. Todo joelho se dobrará. Todo joelho se dobrará. Diante do Rei vencedor. Diante do Rei vencedor. E toda língua confessará. E toda língua confessará. Só tu és santo. Cantemos santo, com os anjos, santo, com os santos, todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor, e toda língua confessará. Só tu és santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Bendito seja, Senhor, o teu nome para sempre. Tu és santo, santo, santo. Queremos para sempre proclamar o teu louvor, porque te amamos, Senhor. Meus irmãos, vamos nos preparar agora para recebermos a bênção de Deus sobre nós. Deste Deus que é santo, deste Deus que é misericordioso, deste Deus que envia sobre nós o seu amor, sua graça. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador. Ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos a
alegria do louvor. Amém. Amém. Do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo o Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, sobre o nosso arcebispo e sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor, e toda língua confessará: só Tu és santo, santo, santo. Todo joelho se dobrará diante do Rei vencedor, e toda língua confessará: só Tu és santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Virgem Maria, Rainha do céu, Rainha dos anjos, Tu que acolheste em Teu seio eterno, intercede por nós para que no tempo de hoje nós sempre acolhamos as palavras do Teu Filho Jesus, que jamais passarão. Que nenhuma dessas graças se percam, que nenhuma intenção, ó Mãe, tenha deixado de ser atendida por Tua intercessão nesta noite. Guarda-nos sob o Teu manto de amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Bendito seja Deus pelas graças derramadas sobre as nossas vidas. Eu não queria deixar de rezar, não. A vontade que eu tinha era de continuar aqui em vigília de oração com vocês. Até de manhã, né? Até de manhã, porque faz de bem, fato... não faz mal, não. Você pode até se programar, de repente, aí na sua paróquia, né, no lugar que tem adoração 24 horas, fazer esse momento de vigília. Porque eu senti a presença de Deus realmente adentrando, a presença do céu, essa intercessão dos anjos. E se você tem algum testemunho, envia pra gente, porque a gente está esperando mesmo que você fale para nós como foi esse momento, as graças que foram alcançadas na sua vida por meio desse momento de graça, né? Pois é, e se você lembrar, né, que Jesus está num sacrário muito perto da sua casa, esperando a tua visita, esperando para ser adorado, isso transforma completamente a nossa vida, o nosso dia a dia. Então que a gente possa cultivar também, né, esse hábito de procurar Jesus durante a semana, fazer um momento de adoração também, é claro, tem a Santa Missa também, mas enfim, Jesus está lá, muitas vezes no sacrário, abandonado, ninguém passa lá, às vezes parece que não tem nada, né? É triste, muitas vezes, ter que constatar isso. Mas eu acho que depois dessa experiência de hoje, com o nosso coração mais uma vez aquecido de amor, nós possamos retomar o caminho dos sacrários, tá bom? Agradecer ao diácono Evandro Menezes, mais uma vez, esteve aqui conosco na adoração. Obrigado, diácono. Muito obrigada. Uma alegria, né? Louvar aquilo que o Senhor nos chamava hoje. E você pode fazer isso durante toda a sua semana. Ao invés de murmurar, de reclamar, louvar. Tá aí uma sabedoria de Deus. Gostei. Gostei. Vamos lá então, gente. Louvar a Deus por mais esse programa de hoje. Louvar a Deus que nós podemos dizer que o próximo final de semana estaremos juntos. E estaremos aqui em clima de São João. Ih, rapaz. Dia 24 de junho estaremos aqui. Tem que vir a caráter, FZB Junino. Vem aí, hein? Você já tá a caráter, inclusive, né? Praticamente. Já tá no clima do próximo. Vou ter que arrumar outra roupa pro próximo sábado. Mas isso mesmo. E a gente espera todo mundo aí de casa para estar com a gente nessa festa também. Então pronto, vai ser a partir das 11 da noite do próximo sábado aqui na Rede Vida. A gente espera por você. Até mais, gente. Valeu, um abraço. gente. Shalom.
fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Quero, tudo quero, sem medo entregar meus projetos, deixar-me guiar nos caminhos que Deus desejou pra mim. E ali está, vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Vou persistir, e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar e realizar o sonho mais lindo que Deus sonhou. Em meu lugar está, à espera de um novo que vai chegar. Vou persistir, continuar a esperar e crer, e mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória. Posso, tudo posso, naquele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Vou persistir, e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar e realizar o sonho mais lindo que Deus sonhou. Em meu lugar está, à espera de um novo que vai chegar. Vou persistir, continuar a esperar e crer, e mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória. Eu vou sofrendo, mas seguindo enquanto tantos não entendem. Vou cantando minha história, profetizando que eu posso tudo, posso em Jesus, em Jesus, em Jesus. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos fazer barulho, vamos
fazer barulho.